Possessão. O que vem a seguir é baseado numa história real. Isso foi o que aconteceu com uma família no decorrer de 29 dias. Invisibola. Pega. Achou engraçado, é? Acha que é meio bobo? Aqui é o lugar onde não tem problema ser bobo. A quadra de treino. Não com gente na arquibancada olhando pra vocês. Muito bem, gente. Faça uma jogada. Jogada 3. Cadê a bola? Cadê a bola? Tá na minha cabeça, treinador. Na sua cabeça. Uma cabeça. Uma cabeça. É isso aí. É assim que se joga. Joga o melhor com a invisibola que com a adversidade. Gostei. Oi, filha. Oi, como é que você tá? Bem, e você? Fala sério. É, eu tava lá sozinha. Oi. Oi. Tá atrasado. O treino demorou. Clyde, os sapatos. Opa, mas o que que houve? Ah, precisava de espaço para os negócios. Já estamos funcionando. É. Design de joias. Eu disse que ia voltar a fazer isso. Stephanie, minhas coisas estavam ali. Ah, é. Encaixotei as suas coisas. Coloquei seu nome. Tá tudo no armário aqui no hall.
Não acha que eu deveria ter arrumado as minhas coisas do meu escritório? Clyde, o escritório não é mais seu. E aí, filha? Pronta pra ir? Qual slogan você acha melhor? Pare a matança, coma vegetais, ou quando você come um animal, torna-se um? Esse primeiro é legal, mas quer saber, hein? Se tratando de slogan, pare a matança, pega fácil. Passa bem a mensagem? Totalmente. A senhorita Shandy disse que se conseguirmos 200 assinaturas na petição, ela leva pra diretora e vão fazer comida sem carne às segundas-feiras no refeitório. Olha, assim você vai acabar ficando popular. Pai, você tem que entender. Somos todos uma grande família nesse planeta, não importa a espécie. Não comemos a nossa família, comemos? Não, filha, claro que não. Oi, Clyde. Oi. Cuidado, Brad. Tá entrando na área onde os sapatos são proibidos. Eu sei. Eu dei a placa pra Stephanie. Você não ia acreditar nas bactérias que a gente traz pra casa. Claro que eu acredito. Oi. Oi. Vamos fazer o que hoje à noite? Vamos a um concerto. Legal. Ingresso pra temporada. Wagner. Wagner? Stephanie adora Wagner, não é verdade? Trago elas de volta domingo depois do almoço. Tá. A Emily insiste em ser vegetariana. Fica de olho nela. E nas alergias também. Da última vez voltou com urticária. E só comida saudável. Legume, verdura, nada de pizza. Por favor, é sério. Acabou? Já. Stephanie. Quê? Confia em mim. Tá bem. Obrigado. Tchau, meninas. Amo vocês. O Brett falou que meus dentes são tortos. Ah, dá um tempo. Seus dentes são ótimos. O trabalho dele é falar para as pessoas que elas têm dentes ruins. É assim que ele ganha dinheiro. Não, ele disse que ia consertar os meus de graça. É... Pai... O que foi? Passou do seu apartamento. Passei, filha, é? Tcharam! Que é isso? Que é isso? É a nossa nova casa. Esse lugar aqui é deserto. Não acha isso legal? E? Os bichos vêm daquela floresta. Ontem, eu vi dois guaxinins na varanda. Jura? É. Vem, bicudinha. Nossa! Aqui é bem legal. Não é? Os quartos são lá em cima. Eu quero o quarto de frente para a floresta. É seu. Ele é todo seu. Ai! Tem portinha de cachorro. Vamos adotar um cachorrinho, pai, por favor. Vamos adotar um cachorrinho, por favor, por favor, por favor. Pode parar com essa brincadeira, filha. Isso não funciona mais assim, comigo. Pai, por favor, por favor, por favor. Saúde. Saúde. Saúde, filha. Pai. A mamãe ia gostar dessa casa. Vamos chamar ela para o café da manhã? Emily. A mamãe e o papai já estão divorciados há 3 meses. A mamãe não vem comer panquecas. Hannah, para com isso. Mas isso tá ficando chato. Ela fica sempre falando que vocês dois vão ficar juntos de novo. Emily, a sua mãe e eu, nós não conseguimos mais... Não conseguimos mais ter um bom convívio. E os dois estão seguindo com as suas vidas. Eu sei. Mamãe sempre diz isso. É isso que ela diz? Tá, tudo bem. Então é isso. Eu acho que essa é a melhor ideia. Tá? Então... Vamos acabar de comer. Já até perdi a fome. Lava o seu prato. Hannah, não fale mais essas coisas. Chateia a sua irmã. É sério? Agora vai jogar a culpa em mim? Valeu, hein, pai. Não dá pra ir mais rápido, disse a anchova para o caracol. Tem um delfim atrás de mim e ele está me empurrando. Como foi seu dia hoje? Foi tudo bem. E o seu? O jantar foi um fracasso. Não deixe a mamãe ficar sabendo sobre o jantar.
Ela vai ficar uma fera porque a gente comeu pizza. Te dou 5 pratas se não contar pra sua mãe. Me dá 35 e eu calo a boca. Dorme, filha. Deixa a porta aberta. Ué, o que que foi? Tem medo? Não. É que eu quero ela aberta. Pai, precisa de pratos. Uma nova mensagem. A gente compra. Clyde, é o Trevor, da Universidade da Califórnia. Me dá uma ligada, eu quero falar uma coisa com você. Isso é muito legal. Eu espero que esteja bem. Olha, pai, eu sou uma dama. Olha o que eu achei. Pai, posso levar isso? É um chapéu lindo. Tudo o que quiser, filho. Gostou? Nós vamos levar umas coisas. Quanto é que eu devo? 55, tá bom? 55. Ah, minhas filhas me limparam. Eu tenho 48. Podemos devolver não, minhas não, coisas? Não, não, não. Tá ótimo assim. Tem certeza? Claro. Obrigado. Eu que agradeço. Estão vendendo um monte de coisas. Por quê? Estão se mudando? Não. É pra pagar umas contas. Ah. Olha esses desenhos. São lindos. Essas instruções são ridículas. Ô, Emily, pode me fazer o favor de passar a chave de fenda? Pai, você disse que ia abrir pra mim. Mas que estranho, não tem nenhuma fenda. Tá, e daí? Olha, eu acho que quem fez isso não queria que ninguém abrisse ou... Pelo menos não queria que ninguém abrisse fácil. Ouviu? Tem alguma coisa dentro. Ué, alguém deve ter aberto. Algum dia. Você está totalmente certa. Papai, não. Querida, pai, por favor. Eu preciso atender. Trevor. Oi. Desculpa, eu estou sempre perdendo suas ligações. Como você está, amigão? Bem, bem. Pai. Está fazendo bom trabalho aí. Já conseguiu 2 títulos. Você me ligou só para bater papo? Não, eu liguei para te dizer que já está na hora de vir para Carolina do Norte para falar do seu futuro. O que que você quer? Eu tô querendo te trazer para a primeira divisão, Clyde. O treinador Rio já está sabendo? Ele está se aposentando no final do ano. Foi ele que me disse para entrar em contato com você. Disse que a faculdade precisava de um ex-aluno para assumir o controle. O que que eu posso dizer? Claro, eu tô muito interessado.
O que, que foi? Eu não sei, não fui eu. Pai! Pai! Ana! Ana! O quê? Tava na minha que foi? Cara! Tava na minha cara! Tira o que daí! Que tava na sua cara? Tava embaixo da coberta! Tira logo! Pai! Eu não acredito que você fez isso. Você falou pra eu matar. Eu falei pra você tirar da cama. Que coisa, pai! Ela falou. Era só uma mariposa. Faça um barulho para as mais maravilhosas divas da dança, que são sempre selvagens. As Silver Stars! Emily, você tá legal? Me sinto estranha. O quê? Me sinto estranha. Como assim? Tô meio perdida. Eu sei que esse lance entre o papai e a mamãe é triste. Mas somos adolescentes e eles são adultos. Às vezes a gente tem que aturar os erros idiotas deles. Olha, você vai se sentir melhor quando não der importância pra essas coisas. Oi! Oi! Oh. Oi, mãe! Senti tanto a falta de que vocês. Saudade, como mãe. É que foi o fim de semana? Ah, foi legal. Comemos pizza. Pois é, mas era uma pizza cheia de legumes. A mãe da Jen tá vindo? Tá, sim. A sua roupa tá na cama e toma um comprimido para alergia por via das dúvidas. Se um dos seus jogadores tivesse alergia a alguma comida, você ia ameaçar as moças do refeitório com exigências de cardápio. Dá um tempo. Eu quero entrar para pegar as caixas. Ok. Obrigado. Aí. Ele tá se mudando pra cá, por acaso? Não. Não, a gente só tá saindo. Saindo? Ele parece bem à vontade aqui. Ele assumiu a cozinha. Não enche, Clyde. Com as suas meias antissépticas. Mas pelo menos ele tá presente. Como é que é? Entende, disponível, presente, aqui no momento. O contrário de ausente. Ausente, como você Stephanie, sempre foi. Stephanie, já entendi o recado. E pega legal? Logo suas coisas. Tá, tá bom. Alô? Clyde, é o Trevor. Oi. Eu já tô com a sua passagem aérea. Vou pedir que a universidade mande um carro pra te pegar quando chegar. Nossa, que bela recepção. Você vai adorar. Então, valeu por ter ligado. Mantém informado. Tchau. Ah, ela fica na fileira do meio. Pai, semana que vem a Hannah vai dançar. Oh. É a primeira vez que ela vai se apresentar em público. Isso é legal. Você pode ir? Claro que sim, eu vou estar lá. A mamãe vai, você não tem obrigação de ir. Tá de brincadeira? Eu vou estar sentado na primeira fileira. O que é isso na sua boca? Ah, Ana, eu disse que seus dentes são perfeitos. Não, você disse que a decisão era minha e eu não quero passar o resto da vida com os dentes tortos. Tortos?
Quem falou que seus dentes são tortos? São tortos. Meus dentes são totalmente tortos. É horrível. Você é perfeita. Ana. Pai! O que é? O que foi? Vão pra lá. Tem alguém na não, casa. Saiam. Quem tá aí? Tá tudo bem, meninas. Eu acho que era só um guaxinim. Emily, o café tá pronto. Filha! Você não me ouviu gritar que o café tá pronto? Emily. Que foi, pai? Primeiro o locutor vem e anuncia a gente. Ele tem a voz mais horrível que eu já ouvi. Eu não sei por que não me deixam fazer isso. Aí ele fala: façam barulho para as mais maravilhosas divas da dança, que são sempre selvagens, as Silver Stars! E a gente tem que estar de rabo de cavalo para todo mundo ficar igual, porque a gente é o coro do cancã e tudo mais. Eu falei pra Jen não cortar o cabelo, porque tá muito curto e a mãe dela tá tendo que fazer alongamento. Tem que usar cabelo de verdade, de índio e asiático. Eu, particularmente, acho nojento. Eles varrem o cabelo, botam numa caixa, aí pesam, mandam pra um lugar especial. Aí, nesse lugar, eles manipulam o cabelo e fazem essas perucas. Aí, eles nem sabem acabar. Me perdoa, pai, me perdoa. Foi sem querer. Vai pro quarto. Thank you.
mulher? Que estranho. Eu não sabia que mariposas curtiam pizza e refrigerante. O exterminador de pragas disse que vai dar um jeito naquilo. Ainda estou recebendo seus e-mails no meu computador. Quer que eu resolva isso? Quero. Agradeço. Como foi Wagner? Foi bom. Interessante. Interessante, é? Sabe, interessante no código Stephanie é eu caí no sono. Não caí, não. Pegou no sono legal. Eu não peguei no sono. Tá bom. Eu não sei que arquivo é esse aqui. O que é que eu tô fazendo? Não lembra disso? Foi no fim de semana que as meninas estavam acampando. Esqueceu? Ah. Bom dia. Dormiu bem? Dormi. Essa casa é muito quente. Ah. Eu me lembro. O quê? Não. O que você está fazendo? Aquele fim de semana foi lindo. Um lindo fim de semana. Se foi. Até que são bonitas. Meu Deus. Você lembra você quando... O quê? Nada. Deixa pra lá. Tá. Tudo bem, é isso aí. Eu fui deletado com sucesso do seu computador. Obrigada. De nada. Só uma pergunta. Você notou alguma coisa estranha acontecendo com a Emily? Que tipo de coisa? Eu não sei. É que tem momentos em que parece que ela foge da realidade. A gente acabou com a vida delas. Vai demorar um tempo para voltar ao normal, não é? É. Tá, eu te vejo depois. Tá, obrigada. Cadê a comunicação? Ah, não ouvi nada daquele. Vai passar isso? Não, ele vai arremessar. Eu vou marcar 20 minutos no relógio. Vamos correr toda a quadra de basquete. Se eu não vir que estão se esforçando, ficaremos até mais tarde correndo nas linhas. Vamos, andem! Treinador, não falou que tinha um compromisso às 5? Que horas são? Já passa das 5. Abre. Faça um barulho para as mais maravilhosas divas da dança, que são sempre selvagens, as Silver Stars! Hannah. Vacilei. Eu prometo que... Eu vou te compensar. Ela tá furiosa com você. É, eu sei. Tá tudo bem com a minha caixa? Ela tá bem. Eu não quero que você fique perto dela. Tá bom. Porque só eu tenho permissão pra mexer nela. Emily, o que que tem de valor nessa caixa? Não mexe nela. Tá bom, amor. Eu não mexo. Boa noite, pai. Boa noite, filha. Música.
Mas que droga é essa? O que tem aqui? Me devolve! Devolve só pra mim! Devolve só pra mim! Devolve só pra mim! Não! A Emily tem se comportado de um jeito muito estranho nas últimas semanas. Está se afastando dos amigos. Não se dedica mais aos estudos. Ela parece ter perdido o interesse em coisas que eram importantes para ela. Emily tem passado por muitas coisas. O senhor se mudou recentemente? É, me mudei. A Stephanie fica com as meninas a maior parte do tempo na casa em que cresceram. Como vão as coisas na casa nova? As coisas vão bem. É, levando em conta as circunstâncias. Que circunstâncias? Nos divorciamos. E isso sempre é difícil para os filhos, né? Eu acho que ia fazer bem para Emily falar com alguém sobre seus sentimentos. Sentimentos? Eu sempre converso com ela sobre o que ela sente. Sobre tudo. Ainda assim, ela parece bem frustrada. Ela assusta todo mundo com aquela caixa, senhora Brannick. Acho bom afastá-la da caixa. Não entendo. A Emily não é de fazer essas coisas. Ela nunca brigou com ninguém, nunca. Não foi uma simples briga. Foi violência. A gente está separado há mais de um ano. E as meninas nunca tiveram problema. Esse comportamento é estranho. Tem alguma coisa por trás disso. É, talvez esteja insegura. Ou então é porque você não está lá com ela. Ainda recebo seus e-mails. Confirmação do seu voo para Carolina do Norte. Eu ia te contar. Quando? Depois de aceitar o emprego? Eu só tô indo conversar. Se oferecerem, vai aceitar? Claro que vai. Stephanie, espera. Claro que vai. Tudo para ficar por cima. Só que sua filha de 10 anos está desnorteada. O comportamento da Emily não tem nada a ver com isso. Legal. Fecha os olhos, Clyde. Isso sempre funcionou para você. Ah, que isso? Só pode estar brincando. Aí! Não mexe nos dentes da minha filha!
Que isso? Meu Deus! Você entendeu por que cancelaram as aulas hoje? Porque a senhorita Shandy morreu. Isso mesmo. Ela sofreu um acidente horrível ontem à noite. Pode pegar a caixa pra mim? Ficou na sala de aula. Filha, vamos conversar sobre isso um minuto, tá? Por que essa caixa é tão importante pra você? Sei lá. Gosto dela. Tá bom. Olha, Emily. Eu percebi que você às vezes fala com a caixa. Eu não falo com a caixa. Falo com uma pessoa. Pessoa? Quê? Disse que fala com uma pessoa. Aham. Que vive dentro da caixa. É um amigo que vive na caixa? Quê? Ele vive lá? É ela. É mulher. Oh. E o que é que ela fala pra você, Emily? Que eu sou especial. Eu também acho que você é muito especial. Eu ia gostar de conhecê-la. Impossível. Ninguém vê ela. Nem eu. Quero comer mais. Ela ainda tá com fome. Eu me livrei dela. Me fala onde ela tá. Não tá aqui. Então, vai buscar. Esquece essa caixa, Emily. Eu vou ligar pra mamãe. Pra falar o quê? Pra ela vir me buscar. Isso não vai acontecer. E se continuar falando assim comigo, vai ficar de castigo o final de semana. Eu te odeio. Vai pro seu quarto. Já chega. Vai pro seu quarto. Eu não te amo. Emily. Mamãe também não te ama. Você acha que sabe tudo, mas não Para sabe com isso, de Emily. Nada. Não fale assim comigo. A mamãe é uma Brett agora. Ele faz ela feliz. Não Ele fale faz com seu pai coisas desse jeito. Boas pra ela. Você nunca fez isso. Nada. Pai, você bateu nela. Não, droga. Eu não bati nela. Emily! Filha! Precisamos conversar. Emily! Emily!
sei. Amiga da caixa. Não. Não. Porque o meu pai, não. Meu pai não gosta mais de mim. Não. Do que você tá falando? Não! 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 Emily! Entendi. Não, agora não dá, não. O juiz Simmons reviu o processo e ele já está expedindo a liminar. Não vou poder ver minhas filhas? Com base nos relatos da senhora Brennick sobre as manchas roxas... Stephanie, isso é ridículo. Sabe que eu nunca machucaria ela. O juiz Simmons vai marcar a audiência e informaremos a data. Uhum. Obrigado. Peraí, Stephanie. Senhor Brennick! Podemos conversar? Só nós dois. A gente pode resolver isso, Stephanie. Senhor Brennick, o senhor pode entrar com o recurso... Não estou falando com você, estou falando com a minha mulher. Stephanie. Não encoste em mim. O que você pensou? O que você tinha na cabeça? Destruiu a família. Não vou deixar que machuque as meninas. Vai embora. Vai para a Carolina do Norte. Não quero te ver nunca mais. Ele está descontrolado, está zangado, está confuso, está descontando esse divórcio em todo mundo. São as meninas que estão pagando preço, por isso a Emily está com problema. Trouxe um monte de filmes da minha coleção. Vamos ver os DVDs com as meninas hoje à noite? Ah, é uma boa ideia. Mas tem que ser comédia. Vamos melhorar o humor desta casa. Tá. Oh. Essa é a sua segunda taça. Guarda um pouco para o jantar. O que você tem aí? O que está escondendo? Mostre. Posso ver? Querida, está tudo bem.
Onde conseguiu isso? Onde você achou isso, Emily? Arrancaram de propósito. Dente perfeitamente saudável. Emily. Você tem que ir embora. Você tem que ir embora agora. Eu não gosto de você. Você vai ter que se acostumar comigo. Treinador? Tá procurando o banheiro? O que está fazendo por aqui? Um achado e tanto, Clyde. Esse é o problema. Eu não sei o que é isso. Considerando o trabalho da madeira, diria que é da Polônia, anos 20 ou 30. Provavelmente veio de um vilarejo judaico, a julgar por essas inscrições em hebraico. Acho que diz... Tibuk. É a palavra em hebraico para espírito deslocado. É uma típica caixa Tibuk. Então, era usada em alguma coisa religiosa? As linhas mais tradicionais do judaísmo, principalmente a facção assídica, acreditam em vários espíritos. Espíritos bons e... Espíritos bons e... Maus. Como demônios. Uma caixa de Tibuk era feita com a crença de que o mal em si pudesse ser contido. Pensa bem. Se você acreditasse nisso, que você pudesse capturar um demônio. Ah. E agora? Está na sua mão, treinador Brennick. Vai carregar essa maldição. Cara bem corajoso. Quem quer que tenha feito essa caixa tinha convicções fortes. Por isso fez essa tranca e esculpiu essas palavras. Ou seja, o que diz é... Cuidado, mortal, não abra. Então, não abra. Exorcismo judeu. Exorcistas judeus descobertos. Destroem o livro do mal. Exorcismo judeu. Derrotando demônios. Cadê sua irmã? A mamãe foi na farmácia. Vai surtar se souber que teve aqui. Hannah, eu não tô de brincadeira. Eu preciso ver a Emily. Ela decidiu ficar em casa. Não tá se sentindo bem. Pai! Emily. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso pode dizer ao Senhor: Tu és meu refúgio, minha fortaleza, o meu Deus.
em quem confio. Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas penas e sob as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será seu escudo. A fidelidade dele será seu escudo, protetor. Você não temerá o pavor da noite, menino. Quem é você? O que você está querendo com a minha filha? Me fala! O que quer com ela? Me fala! Clyde? O que está fazendo aqui? Sai daqui! Sai dessa casa! Vou chamar a polícia, sai! Com licença. Desculpe. Eu me distraio quando escuto música. Meu nome é Clyde Brennick. Eu estou procurando Zadok Shavir. É, sou eu. Nos falamos por telefone. Obrigado por me receber. É isso? É. Tá. Vou levá-lo até o meu pai, o Rabino Shapir. Mas eu vou avisando, ele é tradicional. Tudo bem. Tá, todos estão esperando. Kannst du es weisen, was die hast uns gebracht? Meu pai pede que mostre o que tem na bolsa. Wie hast du das bekommen? O Rabino Shapir quer saber onde conseguiu isso. Comprei numa venda de garagem. O senhor abriu? Fale. Abriu a caixa? Minha filha. Minha filha abriu. O que essa coisa quer com a minha filha? O Dibuk procura inocentes, almas puras. Ele vai e volta da caixa, procurando o hospedeiro apropriado. O hospedeiro começa a ouvir vozes, ter visões. Tudo isso é parte da ilusão do espírito, para proteger o hospedeiro e afastar os outros.
O estágio final é quando Dibok se liga ao hospedeiro. Os dois se tornam um. Vai se alimentar e sugar até não restar mais nada. Ele só quer uma coisa. Uma coisa que ele não tem. Leben. Vida. Tá sugando a vida da minha filha. Como eu faço para parar? O único jeito de parar um Dibok é mandá-lo de volta para a caixa, invocando o nome dele. Eu não tenho o nome dele. Isso é tudo que eu tenho. Eu preciso da ajuda de vocês. Eu vi uma cerimônia. Um exorcismo. É um risco muito grande. O Dibok pode atacar qualquer um que tente fazer essa cerimônia. Não! Não, por favor. Espera, por favor. Alguém aqui tem que me ajudar. Ela não é mais a minha filha, porque quando eu olho nos olhos dela, é essa coisa olhando de volta pra mim. Mas a minha filha, a Emily, ela ainda está lá dentro, né? Por favor, digam que ela ainda está lá. Vocês têm que me ajudar. Precisamos deixar que seja feita a vontade de Deus. Vontade de Deus? Se fosse a sua filha, o senhor deixaria para a vontade de Deus? Sr. Brennick, eu vou com o senhor. Por quê? Pequak Nefesh, uma violação permitida nas leis sabáticas. Uma vida humana está em perigo. Não só tenho permissão, como obrigação de agir. Vamos. Emily. O que está fazendo? Emily. Me dá isso, filha. Emily, o que está fazendo? Emily não está aqui!
Tudo bem, amor. Vem cá, vem, vem cá. Vem cá com a mamãe. Para com isso. Para com isso agora. Vem cá, vem pra mamãe. Não! Eu não tô de brincadeira, Emily. Eu já falei! A Emily não tá aqui! Vem aqui. Emily, onde está você? Emily, vem cá, filha. Vem aqui. Emily, cadê você? Emily. Você tinha que ver. Eu morri de medo. Eu nunca vi nada assim. Diante da situação, acho que tem que fazer alguns exames com ela. Eu liguei para uma amiga. É especialista em saúde mental, trabalha com crianças. Pode atender a Emily amanhã de manhã cedo. Deixa uns dias lá para fazer uma avaliação completa. Fala que a gente vai passar o fim de semana fora. Pronto, família. Vamos. Tudo bem? Já procurei em cada centímetro dessa coisa. Esses entalhes, uma prece do livro dos Salmos, os amuletos dentro, mas por que tem um espelho? Se o espírito estava contido, ele teria que ficar se olhando para sempre para lembrar que virou as costas para Deus. Nossa,
coletora de crianças. Corre. Eu quero fazer uma ressonância imediatamente. Tá. Emily, você vai entrar nessa máquina, tá? Passa nela como uma grande câmera. Só vamos examinar isso. Eu tô bem. Tá, querida, tá. Vai ficar tudo bem. Não fica com medo. A gente tá na outra sala. Tá bom? Uhum. Você vai ouvir uns barulhos, Emily. Não é pra ter medo, tá? Eu te amo. Agora eu quero que você fique bem quietinha. Tudo bem. Vamos começar. Posso fechar os olhos? Pode. Vamos começar a ver as imagens agora, tá? Tá indo bem. É, bom tecido. Deve ser alguma interferência. Agora sim. Quê? O que é isso? Tá tudo bem com a minha filha? A senhora pode ficar tranquila. A gente sabe muito bem o que está fazendo. O que está acontecendo? Essas coisas acontecem de vez em quando, não. Coisa dentro dela. Eu vi uma coisa dentro dela. Os médicos não podem ajudar, não é? Você tem que confiar em mim, tá bom? Consegue tirá-la daqui? Não. Temos que fazer aqui mesmo. Aqui? Ótimo. Odeio hospitais. Pessoas morrem aqui. Oi. Esse é o Zadok. Zadok, essa é minha família. Obrigada por vir. Pode ajudar? Claro. Por acaso eu tenho cara de médico? Ela não me quer aqui. Vamos para um lugar reservado. Vamos preencher os formulários e transferir.
Tem uma sala de fisioterapia lá embaixo. Meus jogadores usam às vezes. Ninguém usa ela depois das 6. Pegue as velas e acenda. Quantas? 7. Como no passado, vocês devem colocar algo do seu coração na caixa. Acredita-se que essa essência amarra a prece. Isso pertenceu ao meu avô. A força de toda a minha família está conosco. Ana, filha. Stephanie. Toma. Nossa aliança. Se começarmos, devemos terminar a cerimônia. O Dibok vai fazer o que puder para parar a gente. Mesmo diante do mal, nossa fé tem que ficar inabalada. Tá bem. Por favor, Deus. Azeite de 2 oliveiras. O azeite representa a luz, a água representa a escuridão. Que Deus separe esses dois, assim como só a luz dispersa a escuridão. Nem a praga que devasta ao meio-dia fica com a mão em cima dela. Você simplesmente olhará e verá o castigo dos ímpios. Emily, filha. Me leva no lugar dela! Emily. Emily. Yeah.
Emily, é você? Clyde! Pessoal, isso está errado. Isso não está certo. É, onde ele está? Cadê o Dibo? Abiso. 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 Abiso! Abiso! Thank you.
só uma tosse. Zada, que foi? Clyde, eu ia te ligar. Eu tenho que devolver o seu carro. Fica com ele. Eu não vou alugar algum mesmo. Como está a família? Perfeita. Mais que perfeita. O que vai fazer com aquilo? Não sei ainda. Vou conversar com meu pai. Ele vai achar um lugar seguro. Tá bom. Adeus, Zadok. Adeus, Clyde. Yeah.